Evandro Teixeira, o autor de algumas das fotos mais simbólicas da ditadura militar, morreu aos 88 anos no Rio de Janeiro. Muita, Muita gente pode imaginar, não conhecer o rosto de Evandro pro Teixeira, professor. mas as fotos produzidas por ele são registros da história recente do Brasil e viraram documentos. Baiano de Irajuba começou a carreira no Diário de Notícias de Salvador. Já morando no Rio de Janeiro, foi contratado pelo Jornal do Brasil em 1963, onde ficou por 46 anos. Cobriu os grandes fatos históricos do Brasil e do mundo. É dele a imagem feita no Forte de Copacabana no dia 1 de abril de 1964, que mostra as silhuetas de soldados em meio a uma chuva torrencial. A foto virou a representação do início da ditadura. Outra imagem que virou símbolo da violência do regime militar é a do estudante perseguido durante uma manifestação no centro do Rio de Janeiro em 1968. Evandro Teixeira também registrou a ditadura no Chile e a morte do poeta Pablo Neruda, em 1973. Ele também é autor de fotos famosas pela irreverência, como a Rainha Elizabeth ajeitando a saia e dos três amigos deitados numa mesa de bar: Chico, Tom e Vinícius.